Este é o nosso momento de reflexão no programa Castelo Forte. Quero convidar para que juntos, por alguns instantes, possamos pensar, refletir sobre esse tema fantástico, que é o tema da fé, que é o tema da confiança. Cada um de nós é alguém que precisa certamente de muita confiança na vida. As crianças precisam de confiança, os adultos. Enfim, nós precisamos de fé, ou seja, confiança, para podermos viver com gosto, com alegria, com esperança. Mas esse tema da fé, da confiança, também nos faz algumas perguntas. Afinal de contas, não basta simplesmente ter fé ou simplesmente confiar em alguma coisa?
Nós queremos de fato confiar em alguém que merece a nossa confiança e é capaz de fazer diferença em nossa vida. Você, amigo, amiga, você diria que você tem fé, que você confia? Mas em quem nós confiamos? Da Sagrada Escritura, a Bíblia, nós lemos que a fé é uma das características mais importantes na vida de um seguidor de Jesus Cristo. O apóstolo Paulo, por exemplo, disse que permanecem três coisas acima de tudo na vida. Ele diz que a fé, a esperança e o amor permanecem até mesmo depois do conhecimento, até mesmo depois da boa vontade. A fé que nós falamos aqui nesse programa, nesse momento, é também uma fé que tem uma característica, uma qualidade muito importante. Nós estamos falando da fé em alguém, num Deus que tem um nome, um Deus que tem uma história, um Deus que tem uma mensagem e um Deus que tem mostrado que Ele é confiável pelo seu jeito de ser, de agir e de cumprir as suas promessas. Mas como também falamos na entrevista desse programa, a fé, a confiança não é simplesmente a certeza de que vou conseguir aquilo que eu busco, que eu almejo, que eu sonho na vida. A fé de que nós falamos aqui é uma fé em alguém que nos chama a sermos seus seguidores, alguém que nos convida a confiar nele a tal ponto que a gente deseja viver, praticar, fazer aquilo que ele nos ensina. Por isso, a fé que nós falamos, ela nos leva não somente a conseguirmos aquilo que sonhamos, mas é uma fé que nos leva a vivermos uma prática, a termos uma conduta diferenciada, marcada pela presença, pela direção, pela companhia, pela luz daquele em quem nós colocamos a nossa fé. E ainda gostaria de dizer que essa fé, ela é uma fé visível. Ou pelo menos nós podemos perceber que ela faz diferença. Faz diferença na forma da pessoa, de você, de cada um de nós vivermos a nossa vida. Por exemplo, o apóstolo Paulo, ele escreve numa das suas cartas, na carta aos Tessalonicenses, que essa fé cristã, ela faz com que nós pratiquemos obras, temos atitudes diferenciadas. Ele diz: lembramos na presença de nosso Deus e Pai como vocês puseram em prática a sua fé, como o amor de vocês os fez trabalhar tanto e como é firme a esperança que vocês têm no nosso Senhor Jesus Cristo. Essa fé nesse Cristo, ela faz com que as pessoas comecem a viver de outra forma e se percebe na vida delas o amor, a perseverança, se percebe na vida delas o desejo de trabalharem em prol daquilo que é da vontade desse Deus em quem nós confiamos. Por isso, você, amigo, amiga, queremos de fato ser pessoas que não só confiam ou creem em qualquer um, mas pessoas que creem, que confiam naquele que é o nosso Criador, o nosso Salvador, aquele que através do seu Santo Espírito também hoje convida pessoas a viverem uma vida de confiança que leva à prática, uma vida de amor, de cuidado, de boa vontade, generosidade, uma vida a partir da fé em Jesus Cristo. Eu quero desejar a você uma ótima noite. Me convido a assistir o nosso programa Castelo Forte todas as semanas neste mesmo horário. Convide a sua família, os seus amigos para que possam estar conosco e assim receber mensagens de estímulo, de fé e também conversas, entrevistas que certamente serão muito boas, não só
para a nossa comunidade, mas para o nosso município, para as pessoas aqui em redor de Lajeado, no Vale do Taquari. Obrigado por estar conosco durante esse programa.